a linha Volkswagen 91. Os carros mais seguidos do país. Fim de ano na Bandeirantes. Neste sábado, boxe e futebol numa super noite do esporte. À meia-noite, direto de Atlantic City, pelo título do Super Leves, o imbatível Julio César Chaves e Kyung Joo Han. Em seguida, a máquina de bater pisa no ringue em busca de mais um nocaute. Mike Tyson e Alex Stewart. E logo após, direto de Tóquio, Toyota Cup, Milan e Olímpia do Paraguai, jogando pelo título mundial Interclube. Uma super noite do esporte, para ninguém dormir. Neste sábado, a partir da meia-noite. Dancei com ela. Deixa pra lá. Tá na hora, meu irmão. O Natal é a época das mensagens de paz, amor. E para nós, capitalistas, de muita promoção. Por isso, compre seu presente no Shopping Paulista. Todas as lojas estão em promoção. E nas compras acima de 5 mil, você ainda concorre a um belíssimo carro nacional. Que não fica nada a dever aos importados. Mas só no Shopping Paulista. Vai lá, camarada. A primeira vez que encontrei Roquefort, parecia que uma tempestade estava para cair. Como que sa criar um sorriso, guardar-te negli occhi, falar col viso. Roquefort. Como que sa vedere, guardare, guardare, capir le storie del mare. Roquefort. Como que sa capire il momento, godere la vita, giocare col vento. Roquefort. Um homem que sabe. Roquefort. De Atkinsons. Terrific. Great. Go to it.